Tem alguém aqui assistindo essa live, meu Deus? Ué, cadê? Evil. Olá, boa noite. Toca a música que eu cantei, que eu compus. Peraí. Você me ouvir? Vamos lá. Oh, meu, essa música se chama The Power of the Devil. Vamos lá. Essa música é bem, boa noite, boa noite, vamos lá. Essa música foi o que fiz, chama The Power of the Devil. Vamos lá.
find a way to angels. Get the power out to devil. Get the find a way to goddess. Get the power out to devil. Get the find a way to angels. Get the power out to devil. Get the find a way to God. Get the power out to devil. For your help, God, and no one needs my prayer. I don't hate, don't care, and you only don't care. But the moment I'm the urge, I hate you, God. If you find the way to angels, if you bow down to devil, if you find the way to God, if you bow down to devil, if you find the way to angels, if you bow down to devil, if you find the way to God, if you bow down to devil. If you find the way to angels, if you power out to devil, if you find the way to God, if you power out to devil, if you find the way to angels, if you power out to devil, if you find the way to God, if you power out to devil, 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 if you power out to devil. Essa música, a outra que eu fiz, chama uma baladinha, essa chama Cassie. Minha música, uma. Thank you.
Conseguiu ler toda a música ou não? Conseguiu ler ela toda? Conseguiu? Pede a nota pra uma aguinha. Conseguiu ver a música toda? É a minha música, compôs. Conseguiu ver duas? Toquei duas, composição minha. Conseguiu ouvir? Fiz aqui.
Conseguiu ouvir? Tá dentro. Conseguiu ouvir tudo? Conseguiu ouvir? Você conseguiu ouvir a música? Ah, você ouviu as duas? Você pode tocar mais lá. Era duas músicas que eu compus. Vou tocar, cantar mais outra. Tocar mais do lado. Deixa eu ver, canto agora. Música do. Buscando esse trabalho, vamos lá. Thank you.
Eu vou tocar uma última música mais tarde, já o joguinho, tá bom? A última música que eu vou tocar, deixa eu ouvir minha música. Uma música de uma banda que eu vi ao vivo. Chama A Touch of the Moon, né, Nadete? Until the day.
Ouvir direitinho, Isabel? Conseguiu ouvir? Ela saiu?